comprovantes mostram os depósitos. R$19 mil. O dinheiro era para a compra de um carro anunciado em um site, mas se tratava de um golpe. A mulher, que não quer se identificar, só descobriu que havia sido enganada quando chegou no cartório e encontrou o verdadeiro dono do carro, que também caiu na história do golpista. Ele pegou o anúncio do proprietário e copiou para ele, copiou o anúncio. E aí ele identificou como advogado para mim e como os donos, e para os donos também. Ele falou para os donos que eu era cliente deles e estava querendo um carro. Na hora que eu cheguei no cartório, que depois que eu já tinha feito as transferências, e eu falei para a gente, peguei a senha no cartório e fui para poder reconhecer firma. E aí o genro da dona do carro falou assim, não, eu estou esperando ele transferir para mim. Aí foi onde eu questionei, transferir o quê? E ele, não, o valor, porque ele está comprando o carro de mim. Logo que percebeu o golpe, a vítima entrou em contato com o gerente do banco e conseguiu o estorno do dinheiro. Foi até uma delegacia, registrou o boletim de ocorrência e, através dos dados da conta do golpista, a polícia o localizou em pouco tempo. Equipe do Batalhão de Choque deslocou aí a Vila João Vaz, localizou esse indivíduo, e realizou a sua prisão, que foi, né, juntamente com a vítima, que reconheceu o indivíduo. Com isso foi conduzido o indivíduo aí preso à central de flagrantes pelo artigo 171. Lázaro Cândido Pereira, de 31 anos, chegou a mandar um áudio comemorando o golpe. Vovô do seu pai, eu te agradeço. Só alegria. Quando percebeu que não receberia o dinheiro, o golpista começou a ameaçar e zombar da vítima. Começou me mandando mensagens, me xingando, mandando vídeos obscenos, e aí eu bloqueei ele do WhatsApp e ele mandou por SMS. Eu bloqueei, ele me ligou, de outros números, me xingando. Lázaro tem várias passagens pela polícia, inclusive pelo mesmo crime, estelionato. Como ele não foi preso em flagrante, foi liberado. Segundo a polícia, esse tipo de golpe é comum em Goiânia. O pessoal está usando aí a rede mundial de computadores, a internet, para realizar esse tipo de golpe. E as vítimas, as pessoas têm que ficar atentas, né? Realizar os seus devidos negócios dentro da forma da lei. Por sorte, a mulher conseguiu resgatar o dinheiro, mas fica o alerta. Eu espero que seja feita a justiça, né, para outras pessoas não caírem nesse golpe. E já aviso para tomar muito cuidado, porque é muito perigoso, a gente não espera, não podemos confiar nas pessoas, porque não, a gente está sujeito a tudo, porque a gente não conhece o coração das pessoas. Então, assim, para as pessoas ficar bastante atentas e desconfiar de tudo.